Olá, equipe. Fala, minha galera do Spotify. Fala, minha galera do YouTube. Podcast do Professor Vinícius. Podcast 100% focado em aumento de produtividade e em aumento de performance nos estudos para concursos públicos. Foco total em produtividade e performance estudantil. Hoje vamos falar de uma temática muito importante da jornada, que é aquelas pessoas que estão pensando em desistir. Talvez a jornada esteja muito sacrificante, e como tal, a tendência de nós seres humanos, quando isso acontece, é desistir, de determinado projeto. Mas antes de pensar neste ponto, neste extremo, eu tenho algo a lhe dizer, mas eu te conto daqui a pouquinho. Antes de adentrarmos na temática do podcast de hoje, é fundamental que, se você está no Spotify, segue o podcast do Professor Alain de segunda a sexta-feira, ou seja, durante todos os dias da semana. Nós temos um podcast novo às 6h06 da manhã. Fechado? Sempre ao meio-dia também nós temos a resolução estratégica de questões, cujo grande objetivo é você aprender a resolver, aprender a metodologia. É aprender o passo a passo de resolução de uma questão. Se você está no YouTube, já curte este episódio, se inscreve no canal e ativa as notificações. Lembrando que sempre, 6h06 da manhã, nós temos um podcast novo. Fechado? Bacana? Show de bola, gente. A frase de logo, de impacto do episódio de hoje é: antes de desistir dos estudos, ajuste. Ao longo da nossa jornada, nós exercemos diversos papéis. Você é mãe, você é esposa, você é pai, você é esposo, você é amiga, você é amigo, você é tio, tia, sobrinho, sobrinha, primo, prima, você é uma profissional, um profissional, você efetivamente você exerce atividade física, então você é atleta do seu corpo. Enfim, todos esses papéis, eles precisam estar encaixados dentro do seu dia. E aí é muito comum a frase: ah, se meu dia tivesse 30 horas, seria muito bacana. Gente, não está cabendo nas 24, também não iriam caber nas 30. Se você tivesse 40 horas, também não caberia. Por quê? Porque a gente está falando aqui em prioridade. Quando você tem uma rotina, quando você tem uma jornada, existem atividades que vão ser cumpridas dentro dessa jornada. Só que tem uma verdade bem importante sobre produtividade. O livro não está aqui no momento, mas é um dos livros que eu recomendo. É Produtividade para quem quer ter mais tempo, do GT, que é o Jerônimo Temel. E uma das verdades sobre produtividade é clara: as tarefas nunca vão acabar. Anota isso, coloca isso no despertador do seu celular. Coloca o horário limite que você precisa ter. As tarefas nunca vão acabar. Aliás, na sessão de coaching que eu tive nesta semana, eu estou gravando esse podcast numa quinta-feira, e essa sessão ela foi numa terça-feira, na terça-feira dessa semana, e esta coach, ela me disse assim: professor, eu inicio a jornada. Eu acordo às 7 da manhã, eu trabalho em home office hoje, mas eu já inicio a jornada às 9, cumpro o expediente que era para cumprir até 17, eu vou até 18h30, 19 horas,
Depois eu como alguma coisa e inicio os estudos. E aí vou até 2 da manhã. E depois já acordo 7 no dia seguinte. Claramente, ela estava num processo de exaustão muito acentuado. E olha que ela já é empregada pública, já passou no outro concurso, está esperando a convocação e já está estudando para um derradeiro, para um estatutário. Mas qual é o ponto central dessa história que eu estou lhe contando? Que eu não vou trazer o nome porque eu não pedi uma autorização expressa para essa estudante. Acho que até ela me autorizaria, mas é importante manter a confidencialidade do processo de coaching. O que é importante eu lhe dizer aqui? Que se ela fizer gosto, como a gente diz, ela vai passar as 24 horas trabalhando e ela vai continuar tendo atividades para cumprir. Se ela ficasse 30 horas, ela continuaria tendo atividades para cumprir. Se ela ficasse 40 horas seguidas, ela continuaria tendo atividades para cumprir. Então, não é sobre a quantidade de atividades. É sobre a distribuição dessas atividades. Então, este sentimento, principalmente que esta coach ela tinha antes da sessão de clareza. Gente, o que é a sessão de clareza? É a sessão inicial que existe no processo de coaching. Para os estudantes, é uma análise inicial de perfil estudantil, justamente para que as suas metas, os seus objetivos, eles se tornem objetivos claros, perfeito? Então, todo mundo que ingressa no processo de coaching comigo, lembrando que coaching é diferente do processo de consultoria. Hoje eu tenho dois grandes projetos que são encantadores para quem estuda para concursos públicos. O método AV4.4, que é um projeto de consultoria, no qual eu crio o plano de estudos do aluno, da aluna, e acompanho ao longo desse processo. Esse é o método AV4.4. E eu tenho um projeto chamado de AV Coaching. O AV Coaching é um processo de coaching profissional, de coaching levado a sério, onde através de ferramentas eu proporciono, junto com o estudante, que ele encontre o melhor caminho, que ele encontre a sua melhor versão para efetivamente alcançar o sonho da aprovação, mas sobretudo com qualidade de vida, principalmente com planejamento. Então, são projetos complementares. Então, continuando essa circunstância do processo, da sessão de clareza dessa estudante, que é a sessão inicial, o que que foi necessário ser resgatado? A essência. Qual era o grande objetivo da aprovação dessa estudante? Ter mais qualidade de vida. Então, quando a gente fala se o objetivo é ter qualidade de vida, a gente não precisa esperar, e aí eu falei esse ponto no podcast 82, nós não precisa esperar a aprovação para que os ajustes de rotina e a qualidade de vida elas apareçam. É necessário o ajuste da qualidade de vida no momento em que o processo de preparação está ocorrendo. E claro que essa qualidade de vida vai envolver algumas prioridades. O estudo vai estar dentre as atividades que não podem deixar de acontecer. Mas não quer dizer que, como você está estudando para concursos públicos, que você precisa deixar de estar próximo aos seus familiares, aos seus amigos, aos seus filhos. É possível que você atinja a aprovação com qualidade de vida. E se de repente você não está conseguindo, se você se sente cansada, coloque aqui no chat, escreve aqui nos comentários, você se sente cansada hoje? Você tem a sensação que o mundo ele está mais complexo, o mundo está mais acelerado e que os nossos pensamentos. Uma outra sessão que eu tive também nessa semana, a gente falou com uma coach muito sobre o pensamento acelerado. E no mundo atual, no mundo contemporâneo, existem muitas situações, muitos pensamentos que surgem devido a grande volume de atividades que efetivamente o mundo proporciona, seja no papel pessoal, no papel estudantil, no papel profissional. Então, é por isso que a definição das metas de uma forma clara
justamente vão afastar essas situações que vão aparecendo e que vão acelerando o nosso pensamento e a gente, de repente, não sabe para onde correr. Por isso, a importância da temática do podcast de hoje, antes de desistir ou de pensar em desistir, ajuste. Visualize se você não está dedicando um tempo acentuado para outras atividades. E que quando você chega no momento de estudar, você está muito cansado ou cansada. Então, um ponto fundamental daquela primeira sessão que eu falei foi justamente inverter. Ao invés de estudar pela noite, de repente de 10 da noite ou de 9 da noite até as 2 da manhã, a ideia de se fazer o contrário, de acordar mais cedo e estudar até o horário do trabalho. Então, esse ajuste, primeiro, já gerou na estudante um entusiasmo maior, uma esperança maior, o sentimento de pertencimento maior em relação à família, porque 4 horas da manhã a família toda está dormindo. Então, o estudo ali não gera, por exemplo, o sentimento de culpa que você não está com seu filho ou com sua filha. Agora, se você faz isso a partir das, por exemplo, 8 da noite, que seria o tempo que você, no caso dessa estudante, ela não tem filhos, mas pode ser o seu caso. E aí, de repente, o momento que você poderia estar com seu filho ou sua filha, você está se dedicando a uma outra atividade. Então, esse ajuste, ele é fundamental. Mas se você não para raciocinar sobre a sua rotina, você vai no deixa a vida me levar, você não consegue desenvolver um bom trabalho, ou seja, atividade profissional, não consegue estudar e se culpa por isso, não consegue efetivamente ter tempo de qualidade com as pessoas que você ama e se culpa por isso. Então, esse volume de culpas gera, e aí eu estou colocando entre aspas para quem está no Spotify, quem está no YouTube está me vendo, esse volume faz com que você produza menos e que você se sinta ainda mais desgastada ou desgastado emocionalmente. E aí a tendência é que você diga: concurso público não é para mim. Não é que não é para você, é que a maneira como o desenvolvimento está sendo feito, talvez não seja da melhor forma. Por isso, antes de desistir dos estudos, ajuste. Tome as providências necessárias. E um dos pontos, de alavancagem, de ajuda nesse processo, é o processo de consultoria, a partir da elaboração de um plano de estudos de uma maneira profissional para você, criação e acompanhamento, bem como através do processo de coaching. Se você quer entender como é que funciona todo esse ponto, se você quer entender o que é que esta estudante vivenciou a partir da sessão de clareza, ou seja, a partir dessa análise inicial de perfil estudantil, na descrição deste episódio consta o meu WhatsApp. É o 719-9381-1035. Manda mensagem para mim dizendo: professor, estava acompanhando o episódio de número 83 e gostaria de saber como funciona a análise inicial de perfil estudantil. Fechado? É fundamental. Então, você pensou em um cenário de ajuste? Esse ajuste pode ser na quantidade de horas que você está estudando. Talvez você tenha colocado uma quantidade excessiva de horas de estudo. Talvez seja o momento que você está estudando. É possível que, como nesse caso dessa coach, que eu ajustei, ao invés de ela estudar à noite, ela estudar pela manhã, antes de iniciar a jornada de trabalho. Isso já gerou para ela um entusiasmo enorme, uma força interior enorme e a sensação de que conseguiria cumprir outros papéis da vida que não apenas o papel de estudante e o papel de profissional. Efetuar esses ajustes na jornada, não tenha dúvidas, que vai lhe dar o combustível necessário, a consistência necessária para que você possa continuar firme e forte nessa jornada. Deixe os comentários, quais foram as frases que lhe impactaram do podcast de hoje. Segue o podcast do professor Alain, se tiver no Spotify, se tiver no YouTube, segue o canal, ativa as notificações, se tiver no YouTube, deixa a sua curtida, no Spotify, deixa as 5 estrelas. Esse tipo de conteúdo, ele não pode ficar apenas com você. Clica no botão nesse momento de compartilhar
e encaminha para aquela pessoa do WhatsApp, aquela pessoa que você entende que precisa ouvir este conteúdo. Não tenha dúvidas que assim você estará impactando a vida de outras pessoas. Amanhã, impreterivelmente, às 6h06 da manhã, nós teremos o episódio de número 84. Grande abraço, estamos juntos. Rumo à sua aprovação. Valeu! Foi aqui,